Senão acaba logo. Atenção. Vai. Deu branco. Usou a cara de louco mal agora. Ah, me apresentar. Muito prazer, Saulo. Bruno. Saulo! Vamos! Saulo. Vai, vamos de novo. Volta, volta. Vai, vai. Vai. Desculpa. O cano chega fazendo barulho na boca. Volta, volta, volta. Volta, volta, volta. Vai. Vai. Furou a garganta dele. Toma, cara.